braço assistencial do sistema OAB-RS, a Caixa de Assistência dos Advogados do Rio Grande do Sul tem como missão cuidar da saúde e do bem-estar dos colegas e de seus dependentes. A entidade oferece uma série de auxílios financeiros, estrutura e espaços para o exercício profissional, atendimento em saúde, além de centenas de descontos e vantagens em produtos e serviços conveniados. Estimulamos ainda a prática esportiva e a confraternização entre a classe por meio de eventos e ações pensadas exclusivamente para a advocacia. Saiba tudo o que a Caixa tem para te oferecer em www.caars.com.br. Bom dia a todos, bem-vindos a esta Conferência Estadual da Advocacia e com muita honra presido esta mesa referente à discussão ao aproveitamento sobre a justiça criminal virtual. O filósofo Norberto Bobbio, se não me engano, disse algum tempo atrás que vivemos um tempo de, não de busca de direitos, mas de preservação de direitos. E, no decorrer dos séculos, dos últimos séculos, se examinarmos, viemos galgando e buscando e ganhando e conseguindo direitos. Há 800 anos, a Magna Carta foi talvez a primeira. Depois passamos pela Revolução Gloriosa, passamos pela Revolução Americana, Revolução Francesa, Século das Luzes, chegamos na nossa Constituição Cidadã, claro que com alguns retrocessos, e assim foi. Os retrocessos hoje que vivemos e que a advocacia criminal enfrenta, relativização dos direitos, dúbio réu, alguns buscando, dizendo que estão defendendo a sociedade e outras situações. E chegamos agora à justiça virtual e à criminal. Talvez, e acho que é inevitável, com certeza, é rápida, é eficiente, não há dúvida. Mas e o direito da parte? E os direitos conquistados até hoje? Ela preserva? Ouvir testemunhas? Júri virtual? Como fica? Para isso, estamos aqui hoje contando com dois dos maiores criminalistas do Brasil, com debatedores de alta categoria no direito criminal, direito penal, direito processual, para que nos deem uma luz sobre esses fatos. Afinal, a sociedade evoluiu para que os direitos humanos sejam cada vez mais preservados. E eu acho
penso que essa evolução tem que ser constante e não retroceder no pensamento humano. Contamos com o Dr. Auri Lopes Júnior. Tenho a honra de conhecê-lo hoje pessoalmente. Embora seja um civilista, mas tenho uma admiração especial pelo direito penal. Meu pai foi um criminalista de júri. E, na atualidade, leio muito sobre isso, sobre esse ramo do direito, gosto muito. E me deparo com as lições do professor Auri. E, por isso, tenho a honra de conhecê-lo pessoalmente, embora já o conhecesse dos livros, da jurisprudência, das citações dos seus pensamentos. O doutor Marcelo, que tenho a honra de privar da sua amizade, de ter trabalhado com ele na OAB, de tê-lo visto atuando como essa pessoa educada, afável, mas de firme propósito, várias vezes dentro da ordem, quando os direitos dos advogados foram infringidos, o seu pulso firme se fez sentir. Ninguém diria que essa pessoa tão afável, tão querida, tão humana, mas quando é chamado a intervir, foi forte, foi firme e sempre se fez ouvir e sempre impôs os direitos e as prerrogativas da advocacia quando necessário. Contamos também com o Dr. Rácio Potter, como debatedor, presidente da Associação Brasileira dos Criminalistas do Rio Grande do Sul, da Seção do Rio Grande do Sul, o Dr. Ivan Pereira de Oliveira Júnior, também como debatedor, presidente da CRIERDS, a doutora Dineia Anzileiro Dalpisola, advogada, mestre em Ciências Criminais, professora e vice-presidente da CRIERDS, também como debatedora, e a nossa querida conselheira Neuza Bastos, que será secretária, que é secretária-geral da Caixa de Assistência dos Advogados e que hoje será a relatora deste evento. Sejam todos muito bem-vindos. Os senhores podem ver a qualificação dos dois palestrantes e dos debatedores. E, com certeza, essas dúvidas que eu levantei são algumas das que se deparam hoje para a advocacia e especialmente para o cidadão, e que, embora o tempo curto, 30 minutos para cada um dos palestrantes e 10 minutos para cada um dos debatedores, poderão nos trazer uma luz e um alento para nós. Peço ver, então, para começar com o Dr. Auri Lopes Júnior, por 30 minutos. Doutor Auri, por favor, a palavra é com o senhor. Bom dia a todas e a todos. Já peço uma autorização especial para ficar em pé aqui, que eu fico mais à vontade. Hoje é um dia muito importante para nós, é uma semana muito importante que se comemora segunda-feira, o Dia da Advocacia, e é uma semana toda de comemoração do advogado. É uma figura que é mais do que essencial para a administração da justiça, é essencial para a própria realização da justiça. Não existe justiça sem um advogado. E nós, que trabalhamos na esfera penal, não só cada dia nos deparamos com mais obstáculos para a própria atividade profissional, como também, infelizmente, não estão compreendendo bem a nossa atividade e estão fazendo uma tentativa concreta de criminalização da advocacia criminal, que é muito preocupante. Então, mais do que nunca, um evento como esse, que congrega grandes advogados, grandes advogadas, para debater temas que nos interessam, mas também o lugar do advogado nesse cenário são fundamentais. Então, eu queria iniciar fazendo uma saudação ao doutor César Souza, um prazer estar hoje junto com o senhor. Saudar a minha amiga Dineia, foi minha aluna na PUC, enfim, eu nem gosto de falar que foi minha aluna, senão parece que a gente é muito velho, né? Mas é uma grande professora, uma grande profissional, um imenso prazer estar contigo. Saudar o Rastros, da nossa Abracrim, tão importante, e o Ivan, da CRIERDS, ambas instituições tão importantes. É muito bom ver OAB, Abracrim, a CRIERDS, todos juntos aqui, dialogando. Doutora Neuza, e claro, saudar, por fim, doutor Marcelo Bertoluz, que vai me acompanhar então hoje,
que é meu colega na advocacia, meu colega também na academia. Então, falamos a mesma linguagem, nos deparamos com os mesmos problemas, compartilhamos as mesmas intranquilidades e todos aqui compreendem muito bem as misérias do processo penal à la Carnelucci e agora misérias numa ambiência digital, virtual. Então, é claro que, já entrando no nosso tema, essa pandemia ela gerou um grande sofrimento, gerou mudanças radicais no mundo, para o bem e para o mal. Alterou significativamente o nosso estilo de vida e a nossa própria atividade profissional. Eu acho muito interessante, e a Dineia, o Rassus também, foi meu aluno na PUC, no mestrado, quando a gente discutia muitos anos atrás, início dos anos 2000, a questão da sociologia do risco. Quer dizer, todos nós lemos Beck e hoje nós estamos vendo como ele estava mais certo do que nunca. Temos lá uma doença que surge numa cidade pequena na China, que não sabe muito bem em que circunstâncias, e de repente para o mundo. Ou seja, os riscos novos, esses novos riscos, como vai dizer o Beck, eles são locais, ou seja, são locais e globais, são transgeracionais, são imprevisíveis e incontroláveis. E essa pandemia, novamente, nos mostra o quanto a sociologia do risco é importante para que nós possamos compreender esse caráter global desses novos riscos e mais imprevisíveis, né? Conversávamos agora aqui, quando será que teremos de volta o normal? Que não vai ser mais um normal, esse novo normal imposto, porque ele foi imposto, é uma realidade que está aí, nós precisamos, então, nos adequar e nos adaptar. E aí, é claro, essa questão da justiça virtual. Para mim, falar de justiça virtual é, ao mesmo tempo, uma atividade desafiadora, mas muito dolorosa. Eu não sou um advogado high-tech. Eu sou um advogado que nasce lá na matriz de Beccaria, evolui com Carnelucci, chega no Ferraioli e, mais do que nunca, nós trabalhamos com direito penal e com processo penal, nós sabemos que o nosso princípio fundante aqui é o ser humano, é uma matriz humanista. Então, é claro que quando nós trabalhamos nessa dimensão do humano, mais do que nunca o direito penal é um direito do humano, já dizia o Carnelucci, é o direito do ser, não do ter, é muito difícil a gente inserir nessa perspectiva virtual, que é uma perspectiva que tende quase que naturalmente a desumanizar, tende a diminuir o caráter do humano. E isso nos preocupa muito. Claro que nos afasta do nosso núcleo fundante. E isso é diferente da perspectiva de um tributarista, de um civilista, muitas vezes até na justiça do trabalho. Vamos respeitar cada um as suas diferentes fenomenologias. E aqui eu falo no processo penal e direito penal. Para nós aqui, essa justiça virtual, óbvio que ela é virtual numa perspectiva de instrumento, mas não vamos esquecer nunca que a injustiça é real, ela é concreta, ela é sente no humano. Quer dizer, é muito lindo nós falarmos num ambiente como esse, de assepsia do virtual, da teleação, da telepresença, da telesensação. Agora, quem é condenado vai lá para o presídio central, que está em linha reta de mim aqui, a menos de 5 quilômetros, aonde lá é o mundo real, é o mundo do Nelson Rodrigues, entendeu? Não é Bauman, é Nelson Rodrigues, é a vida como ela é. Isso é diferente. Ele vai sentir na carne, no real, os reflexos e o resultado de uma justiça virtual que pode ser extremamente falha, mais falha, obviamente, até, do que a nossa, digamos, real e concreta, que tem os seus problemas. Mas o virtual auxilia numa dimensão, mas prejudica seriamente em outra. Então, aqui, eu lanço uma pergunta, que é o que eu vou tentar debater, que são duas perspectivas. Pensar justiça criminal virtual significa pensar qual é a justiça virtual criminal que nós queremos, primeiro ponto, a que nós queremos, e o segundo ponto, qual é a justiça criminal que nós podemos ter, que é uma outra realidade. Então, aqui, primeira questão, é uma tendência inexorável à inserção de tecnologia e à ambiência virtual. Inquérito eletrônico, processo eletrônico, audiência por videoconferência, sustentação por videoconferência. Isso é uma tendência inexorável? Sim, concordo. Agora, o grande desafio, qual é? É encontrar o equilíbrio. É encontrar um equilíbrio. Essa virtualidade, essa tecnologia, ela é como um remédio. Na dose certa, nos salva, nos ajuda. No excesso, é veneno, nos mata. O grande desafio é encontrar o difícil equilíbrio e discutir qual é a justiça que nós queremos dentro daquilo que nós podemos ter, que é algo ainda bem complicado. Claro que nós podemos inserir a tecnologia com cautela, com prudência, nós temos que respeitar o processo penal, é diferente.
Eu tenho tido boas experiências no que se refere à atuação em tribunais superiores no ambiente virtual. Tenho tido boas experiências. Tenho trabalhado muito em TRF, principalmente TRF1, STJ e STF, e tem sido um trabalho bastante dinâmico e, digamos, até com alguma qualidade. Nós podemos, por quê? Porque nos tribunais superiores, principalmente STJ e STF, nós estamos fazendo discussões muito mais jurídicas, técnicas, e não tanto de uma natureza epistêmica, de epistemologia de prova, de contato com o humano. Lá nós podemos, no STJ e no STF, trabalhar mais com sessões virtuais sem maior problema. Não vejo dificuldade nisso. Agora, claro, o que eu tenho percebido é que, por conta do entulhamento da justiça criminal, que decorre não do excesso de litigação, não é disso que se trata, não de culpa dos advogados, esse é um detalhe importante. Se nós temos um entulhamento da justiça criminal, é porque nós temos lá na origem uma banalização do direito penal, que nós precisamos olhar para isso, tudo é direito penal, depois tudo vira inquérito e polícia, quase tudo vira processo criminal, e nós temos hoje no Brasil milhares e milhares de processos criminais absolutamente infundados, natimortos, que servem para punir pelo próprio processo que não tem fundamento concreto. Bom, por conta desse erro, nós estamos com os tribunais entulhados. E aí a solução que nos apresentam qual é? Não é resolver o erro, não é resolver o problema, não é fazer uma anamnese séria, é castrar ao máximo o contato pessoal. É criar jurisprudência defensiva para nós não conseguirmos chegar nos tribunais superiores. Ainda semana passada estava debatendo num outro congresso a questão da banalização do habeas corpus. Isso é um argumento falacioso. Se nós temos um número muito elevado de habeas corpus, é porque nós temos uma justiça criminal doente. Isso é sintoma de doença, não de banalização. Ninguém em sã consciência sai daqui agora e diz: ah, eu não tenho nada para fazer, vou fazer um habeas corpus. Não, velho, a gente não está brincando. Se a gente faz um número elevado de habeas, existe um número elevado de habeas corpus, é sintoma de uma justiça de primeiro grau que não funciona. Mas voltando, essas sessões virtuais que têm funcionado nos tribunais superiores, com alguma tranquilidade, sim. Mas um detalhe, vamos lutar por sustentação oral em videoconferência em atividade síncrona e não assíncrona. Eu estou muito preocupado com alguns tribunais que estão querendo que os advogados mandem a sua sustentação oral gravada. Isso não é justiça. Isso é um faz de conta. Uma coisa é nós estarmos aqui em tempo real fazendo uma sustentação oral no tribunal. Ok, podemos ter? Podemos. Agora, mandar uma sustentação oral gravada e acreditar que alguém vai ficar ouvindo para uma sessão que você não vai estar presente, isso nós não podemos pactuar. Você ter despacho com o ministro, com o desembargador, até com o juiz, assim, tudo bem. Agora, você mandar um áudio, mandar uma filmagem, para depois, sei lá quem assistir, dar uma resposta? Não. Isso é vilipendiar a advocacia e eu não concordo de forma alguma. Agora, claro, que a gente precisa ter muito cuidado também com a qualidade desse virtual. Eu tive um habeas corpus agora recente, que eu ganhei no TRF1, de uma situação muito interessante. Eu estava no Rio de Janeiro com um cliente preso fazendo uma videoconferência. Até aí, tudo bem, ok. Só que eu tenho na minha frente uma televisão pequena, com várias telas, porque nós temos vários advogados em diferentes cidades, e numa tela pequena está o juiz em Brasília. Ok, já é uma perda imensa de qualidade epistêmica nessa prova. Mas eu estou aqui vendo uma telinha pequena, vendo o juiz e os colegas. Aí o juiz olha e diz: bom, agora nós vamos ouvir um delator que está em casa, num outro estado, e vai falar por FaceTime comigo. E eu vou retransmitir para vocês por videoconferência. Aí eu disse: não, nem pensar. Eu mal enxergava no quadradinho o juiz. Atrás do juiz tinha uma televisão onde por FaceTime vinha alguém falando. Primeiro, eu não conseguia ver quem estava falando. Eu não conseguia ouvir com qualidade. Eu não conseguia saber que aquela pessoa era aquela pessoa. Como assegurar a identidade? Eu não sei se ela está lendo o que ela está falando, que é vedado. Eu não sei se tem alguém pressionando ela para falar. Enfim, um absurdo. E o juiz tocou a audiência e eu tive que manifestar a minha indignação, consignar, e depois eu consegui anular toda a audiência. Mas talvez não tivesse anulado em outra situação. Isso não se pode admitir. É um sacrifício epistêmico absurdo nessa virtualidade. Então, tem limite. O desafio é achar um equilíbrio nisso. Outra coisa importante é o seguinte. Sou totalmente contrário à banalização de produção de provas, de instrução
nessa ambiência virtual, principalmente no processo criminal, onde dependemos de prova testemunhal, onde dependemos desse contato da imediatidade. Você ter uma videoconferência excepcional, ok, mas não transformar isso em normal, é um problema muito sério. Fazer interrogatório por videoconferência, eu evito ao máximo. Eu quero o contato do réu com o juiz, até por uma questão de humanidade. O réu, amanhã ou depois, vai ter que ir para a cadeia. O mínimo de direito que você tem que assegurar é o direito dele olhar no olho de quem vai julgar, de ter o contato pessoal. Você matar isso é de uma barbárie total. Outra coisa importante é o seguinte, vamos nos preocupar com o fato de os tribunais estarem gostando muito disso. Ainda havia uma webinar, né? Até isso a gente tem que se acostumar agora, né? Com esse novo vocabulário, um webinar do nosso ministro Dias Toffoli, elogiando muito a ambiência virtual e citando um autor americano, que é o Richard Susskind, que tem trabalhado muito. E o Susskind escreveu um livro em 2019 sobre o futuro da justiça. E aí ele vai trabalhar. Primeira coisa que eu concordo com ele, ele vai dizer o seguinte, transformar é importante, tudo bem, mas significa fazer algo novo e não fazer as coisas antigas de outra forma. Primeiro detalhe, nós não temos um processo novo, até precisamos de um processo novo. Não, nós temos um processo velho, de um código velho, de uma estrutura inquisitória velha, que a gente quer fazer de uma maneira nova. Não, você quer fazer justiça virtual, você quer fazer audiência de conciliação, etc. Tal, vamos criar uma estrutura processual nova para fazer novo e não fazer o velho com uma roupagem do novo, porque aí não vai funcionar. Outra coisa, ele faz um prognóstico muito duro sobre o futuro da justiça nos tribunais. E eu ando muito preocupado, principalmente com o seguinte, tribunal online é uma coisa. Podemos ter um tribunal online, STJ e STF, com a opção do online. Opção, não obrigatoriedade. Eu quero, se quiser, poder estar lá no STJ, lá no STF, no STF e acompanhar. Então, não vamos matar isso. Tem que ser uma opção. Segundo ponto, muito cuidado com a inteligência artificial. Muito. Eu estou muito preocupado. Estou tentando estudar isso tudo. Eu estou preocupado com a inteligência artificial. Estou preocupado com o Victor, que é esse robozinho do Supremo e do STJ, que também já está esparramando, para fazer juízo de admissibilidade, de recurso extraordinário, de recurso especial. Eu acredito que já está indo muito além. Nós temos que estudar o que é a mineração, o que é a inserção de dados, como é que se alimenta, como é que você trabalha com palavras-chave para tentar resistir. Eu ainda brinco aqui no meu escritório, né? Para fazer frente ao Victor, nós temos que desenvolver a vitória. A vitória tem que ganhar do Victor e ela tem que enganar esse cara para que o nosso recurso seja admitido e alguém possa julgar. Eu não queria ter que trabalhar nessa situação. Eu não quero inteligência artificial para isso. Eu acho que a inserção de tecnologia pode nos auxiliar numa outra perspectiva. Você ter processo eletrônico, ok. Não um processo que é físico e é só digitalizado. Não é isso. É você ter um processo realmente eletrônico, pode ajudar? Pode. Você inserir tecnologia na comunicação dos atos, facilitar o acesso a decisões. Você ter até mesmo audiências de conciliação, de acordo de não persecução penal, de transação penal virtual, online, tudo bem. Mas não vamos chegar no ponto de substituir o juiz pelo Victor. Isso é algo que não se pode admitir. E chego num ponto-chave, né? A gente está resistindo e eles já estão querendo implantar um júri virtual. Bom, aí eu realmente fico apavorado. Júri virtual é, para mim, máxima vênia, um absurdo. Esse é um ritual humano. Esse é um ritual que necessariamente tem que ter o contato. Você tem que ter jurado presente, você tem que ter as partes presentes, o réu presente. Porra, nós levamos décadas para brigar, para garantir que o réu não fique algemado em plenário, porque a gente sabe o quanto é sensível uma algema no plenário. O uniforme da casa prisional causa um estrago gigantesco. O Ministério Público sentado do lado do juiz, numa estética de justiça, é um desastre. Olhem como no júri, isso é muito sensível, porque é um jurado leigo que decide sem fundamentação. Eu sou contra isso, mas é a realidade que está aí. Então, vamos nos dar conta da sensibilidade desse ritual. Detalhe, todo mundo aqui deve ter acompanhado. Semana passada, o que o meu amigo, e talvez amigo dos outros também, né, o Hércio Quaresma fez. Eu estava aqui nessa sala e
e o Écio começou a me ligar, eu não atendi, depois eu atendi o Écio, ele me contou o que estava acontecendo lá em Minas, em Poço de Caldas, eu não acreditei. Aí depois veio o vídeo. O que aconteceu em Poço de Caldas? Resolveram fazer um júri online. Então foi o seguinte, primeiro detalhe que muita gente não sabe, aquele júri não estava sendo realizado no fórum. A cidade, o fórum da cidade, não tinha condições tecnológicas para fazer o júri. O juiz faz o júri numa empresa. Já começa por aí. Não tem condições. Vamos ter o mínimo de respeito ao ritual judiciário. Faz numa empresa para manter os jurados separados. Aí está lá o juiz dessa empresa. O promotor era uma promotora. A promotora estava na casa dela, no gabinete, não sei, mas provavelmente na casa dela. Parece. O advogado em outro local, talvez no seu escritório. O réu em outro local ainda. E aí o que acontece? Primeira questão. Como é que você faz uma publicidade de um júri assim? Ah, bom, você publica em algum lugar, que eu não sei qual, o convite para que as pessoas possam entrar no Zoom e assistir. Isso já é uma castração da natureza pública do ato. Mas tudo bem. O Écio Quaresma descobre esse convite, ele quer ver um júri virtual, o que ele faz? Ele entra na sala. Como é? Ele entra na sala e já se choca. Porque, obviamente, quando, por exemplo, a promotora está falando, é como aqui, foca na promotora. Se foca no promotor, eu não sei o que os jurados estão fazendo. Eu não sei se o jurado está dormindo, eu não sei se o jurado está conversando, eu não sei o que está acontecendo. Bom, só isso já é um problemão. Eu não sei se o juiz está na sala. Eu não sei o que está acontecendo. Mas aí me entra e aí se dá conta. Opa, tem um botãozinho vermelho para gravar. Eu vou gravar esse júri. Ele é um terceiro, ele não tem nada que ver. Ele começa a gravar. E aí a promotora vê que está gravando e cria-se uma polêmica. Ela não quer que grave. Aí diz, bom, então tá, desativa a gravação, ele pega o celular e começa a filmar. Ela diz, não pode filmar. E aí ele entra. Aí você já vê como é que é a questão. Ele entra num júri que não é o dele e dentro dessa loucura positiva do Écio, ele causou algo muito positivo para nós. Ele mostrou a miséria daquele julgamento. E ele começa a filmar. E aí trava um debate entre ele e a promotora sobre a publicidade, se pode gravar ou não. Ele pode gravar, sim. Só que nesse ponto, eles discutem, e não aparece ninguém. Você não vê jurado, você não vê o juiz. Aí a promotora para de falar. Cadê o juiz? Ninguém sabe onde é que estava o juiz. Passam-se muitos minutos, e aí, de repente, o cenário muda. Por quê? Porque aí aparece o juiz. Diz o Écio que o juiz não estava nem assistindo o que estava acontecendo, eu não sei. Olha que loucura. Esse foi um júri virtual. Aí eles vão lá e, primeiro, tiram, ele volta para o plenário. Aí o juiz resolve abrir uma nova sala virtual. Nessa nova sala, o juiz leva os jurados, o promotor e a defesa. Detalhe, anteontem eu estava dando uma palestra para a Defensoria Pública de Campinas e um defensor me disse que estava assistindo esse júri. O juiz levou os jurados, o advogado, a promotora, os servidores. Esqueceu de levar o réu. O réu não ficou sabendo qual era a sala que estava realizando o julgamento dele. Olha que absurdo. Continuou o réu nesse ambiente com o Écio e os outros e o júri aconteceu em outro lugar. Então, vejam que coisa absolutamente absurda que pode acontecer. Então, não há como nós pactuarmos com essa história de júri virtual em nenhuma hipótese e tem que fazer um levante contra isso. Mais um detalhe, agora já indo para o final, né? Qual é a justiça virtual que nós queremos? Obviamente, não é um júri virtual. Você pode ter uma videoconferência excepcional? Pode. Mas não pode ter júri virtual. Eu não quero instruções no processo crime que ocorram totalmente no virtual. Você mata o caráter antropológico do ritual, você mata o mínimo de humanidade que tem que ter em relação a quem está sendo julgado, aquela pessoa que está sendo julgada, e também em relação à vítima, que, de certa maneira, tem o direito de estar lá e ver este ritual de administração da justiça. Você mata a qualidade epistêmica da prova, com certeza, nessa ambiência virtual. Até porque tem um detalhe também, né? Eu não quero um juiz que julgue só no virtual. Todos nós aqui temos a experiência do virtual. Todo mundo vira machão, ofende, tem opinião lá no Facebook, lá no Instagram. Eu quero ver no real, no dia a dia, aqui ao vivo. Não. O ambiente virtual é um ambiente da covardia também. É muito fácil você fazer o mal no virtual. Infinitamente mais difícil fazer ali ao vivo, olhando na cara do réu, você ter coragem de dizer, eu vou decretar tua prisão por isso, eu vou te condenar assim, assim, assado. Não, é muito fácil o juiz fazer o mal em casa, na asepsia do virtual. E aqui, a gente precisa necessariamente chamar atenção para isso
E para mais um detalhe, agora só fazer um parênteses. Vamos lutar, nós advogados, por cultura de audiência e cultura de oralidade. Nós também temos culpa em ter um processo tão atrasado só com papel e com ritual inquisitório. Nós temos que nos opor a isso. Sexta-feira da semana passada, eu escrevi uma coluna no Conjur, junto com o Thiago Minager, da Abracrim do Rio, sobre isso, sobre oralidade e cultura de audiência. Então, é muito interessante, se puderem dar uma lida lá. Só um parênteses aqui, o virtual também tem as suas vantagens. A gente acaba criando ferramentas. A gente discute muito direito lá no Instagram, no meu perfil, sim, canal de YouTube, esse tipo de coisa funciona. A gente tem um podcast, Alexandre Moraes da Rosa e eu, que é o Criminal Player, onde se travam discussões fantásticas. Bom, para isso a tecnologia ajuda muito, com certeza. Mas vamos manter o ritual judiciário dentro da sua especificidade. Mas, enfim, essa cultura de audiência pessoal é chave para nós chegarmos no equilíbrio. E aí, é claro, eu quero um processo, uma tecnologia que auxilie o desenvolvimento, mas que não mate o processo. Mas agora eu quero finalizar chamando a atenção para a segunda pergunta. Qual é a justiça criminal que nós podemos ter? Que nós efetivamente podemos ter? Bom, aqui, velho, tem uma diferença, tem uma discrepância abissal. Vamos ter consciência da realidade. Nós vivemos num país que desde a década de 80 é o país do futuro e o futuro nunca chega. Somos um país com um contraste violento. Quando você pensa nessa ambiência virtual, você não se dá conta que a nossa internet é uma porcaria, o Supremo cansa de travar as sessões porque a internet dos ministros, dos advogados, não dá conta disso. Nós não temos uma realidade de tecnologia como a gente pensa que tem. Então, primeira questão é saber que a nossa tecnologia no Brasil não dá conta disso. Segundo ponto, nós vamos agudizar a crise de qualidade da jurisdição por não respeitar também as diferenças econômicas. Ou seja, mata o jovem advogado, mata o advogado que tem menos recursos financeiros. Você cria uma justiça ainda mais elitizada. Você exige que o advogado tenha dinheiro para ter um bom computador, uma boa internet, quando muitas vezes na cidade onde ele está, não existe isso. A cidade não dispõe de tecnologia. E aí você mata a justiça lá e você mata o advogado. Você vai criar uma justiça ainda mais elitizada. O EPROC já mostrou que não funciona. Não funciona. Eu já gastei um monte de dinheiro para scanner de última tecnologia e o EPROC não dá conta do volume de documentos que a gente precisa mandar. Então, vamos ser realistas. Não dá para atropelar, porque nós não temos condições tecnológicas, nós não temos condições financeiras para dar conta disso. E a realidade da advocacia brasileira, como é a do Brasil, é de contraste. Eu moro lá, eu tive redenção no interior do Pará. Você chega lá só de avião praticamente, velho. Não existe uma internet para dar conta de tudo isso. O cara mora aqui no Rio Grande do Sul, adoro, região da Lagoa do Peixe, ali, Mostardas. Por que que o cara que é advogado lá em Mostardas tem uma casinha ali no Farol da Solidão, Raço? Por que que ele tem a obrigação de ter uma internet de última tecnologia se não tem lá? Essa é a realidade do Brasil, velho. Aí você vai dizer, não, então a OAB tem que proporcionar. Não vamos delegar para a OAB também um encargo que não é dela. Vamos ser realistas. A OAB auxilia, descentraliza, mas não vamos dizer que agora, então, a OAB tem que dar conta do advogado que não tem condições. Não. Vamos trabalhar com uma justiça que realmente nós possamos ter. Então, finalizando meu tempo para não cansá-los demais, vamos atentar para esses dois pontos. O que que nós queremos para não matar o caráter antropológico e o que que o processo penal admite? O processo penal é um ritual humano, acima de tudo, do humanismo. Dá para inserir tecnologia? Dá. Comunicação de atos, contato com o juiz, sessões no STJ, no STF, facultativa pelo virtual, ok. Comunicação, tudo bem. Mas vamos manter a essência do ato, porque essa é a essência do próprio direito penal, do próprio processo penal, é da essência dele. E, por outro lado, não vamos se iludir, alguns são muito deslumbrados com a tecnologia nos auxilia, mas Beck vai dizer, nós nunca tivemos condições tecnológicas de viver tão bem na humanidade, e nunca vivemos tão mal, tão estressados, tão doentes, tão mal, porque traz novos riscos, novos problemas. Então, vamos atentar para isso e vamos atentar também para um país como o nosso que não
Tem condições. O ministro Dias Toffoli, ele está em Brasília, ele está na capital da República, ele está em condições de exigir um nível de qualidade tecnológica que não é a realidade do Brasil. O Brasil é um país de contrastes violentos. E mais, a pessoa tem o direito de ser defendida e bem defendida em qualquer lugar, já que a acusação chega lá, a defesa também chega lá, mas a tecnologia não chega lá. E aí você vai matar a defesa? Não. Não podemos fazer isso. Então, assim, eu queria encerrar essa intervenção agradecendo muito ao OAB. Eu acho que esse debate é muito importante. Nós temos que nos opor ao júri virtual, nós temos que nos opor ao excesso e nós temos que... Não é uma questão de ser conservador, é uma questão de ser realista. A realidade do processo penal e a realidade do Brasil, até onde dá para ir. E aí eu conto, efetivamente, acredito na OAB, na Abracrim, na Criers, nos advogados, para que nós juntos façamos uma resistência racional. Vamos concordar com o que dá e vamos nos opor àquilo que nos mata. Não vamos aceitar que essa dose, ao invés de ser remédio, vire um veneno e mate. É isso que eu queria dizer e desejar a todas e a todos um bom dia. Muito obrigado, professor Marcelo. Doutor César. Doutor Auri, muito obrigado e não preciso repetir a qualidade do seu trabalho e das informações que nos trouxe, nos dando argumentos para que a nossa luta continue nesse sentido da preservar, pelo menos, a qualidade do processo. Não preciso dizer também que o doutor Auri é nosso colega, professor, doutor em Direito Processual Penal. E quero lhe agradecer, doutor Auri, pelo cumprimento do horário. Num prazo tão curto, o senhor conseguiu resumir exatamente as dúvidas que nós temos e como será esse processo daqui para frente. Agora eu peço, Vênia, para passar a palavra para o nosso colega, professor, advogado, doutor em Ciências Criminais, ex-presidente da Ordem, doutor Marcelo Bertolucci, pelo tempo de 30 minutos, doutor Marcelo. Muito bom dia, estimadas advogadas, estimados advogados. Quero saudar o nosso presidente Ricardo Ferreira Breyer, dizer que é uma honra estarmos mais uma vez emanados nesta precursora 9ª Conferência Estadual da Advocacia, desta vez digital. Dizer, meu presidente Ricardo, que eu tenho muito orgulho e nada tranquiliza mais um ex-presidente do que ver a sua instituição evoluindo, crescendo, e Vossa Excelência, juntamente com o colegiado, da sua diretoria, do Conselho, de todas as 106 subseções, nos representa com maestria. Como advogado e como cidadão, eu quero agradecer em meu nome, em nome da minha família, em nome de todos aqueles que acreditam na causa coletiva e que amam o seu ofício e acreditam em um país que produz efetivamente, que concretize o conceito tão perseguido por nós de cidadania. Com a mesma intensidade, eu quero atribuir estas palavras ao presidente da Caixa de Assistência dos Advogados, caríssimo colega Dr. Pedro Afonsin, a quem aplaudo por tantas medidas em favor da classe, sobretudo em tempos desafiadores como estamos vivendo. Minha saudação, minha homenagem à inteligência, à percussiência da nossa diretora, coordenadora científica e executiva da conferência, diretora Fabiana Azevedo da Cunha Bart, cuja sensibilidade é notável e desde já merece todo o nosso respeito, a nossa admiração. Cumprimentar o estimado presidente do Tribunal de Ética e Disciplina da nossa OAB, doutor César Souza, que esgrima um trabalho absolutamente essencial em nome da classe da cidadania. Minha saudação à relatora, doutora Neuza Bastos, secretária-geral da nossa Caixa de Assistência dos Advogados do Rio Grande, a quem cumprimento também pelo trabalho. Saudação ao doutor Rassius Potter, valoroso presidente da nossa Abracrim RS, e ao doutor Ivan Pareta de Oliveira Júnior, presidente da nossa valorosa Acrieres, e também a estimada colega doutora Dineia Zileiro Dalpisol, colega professora, vice-presidente da Acrieres. E a minha saudação
amistosa ao meu colega de advocacia, ao meu colega de docência, Dr. Aury Lopes Júnior, que mais uma vez traz a sua sabedoria em prol de todos nós. O tema, meus estimados colegas advogados, advogadas, acadêmicos, a quem saúdo, tem uma inteligência rara pela comissão coordenadora, como foi cunhado. A interrogação Justiça Criminal Virtual é verdadeiramente necessária e inteligente. E a sensibilidade me indica, nesta tentativa de aprendermos juntos, que, de fato, o núcleo fundante deste tema está ligado a uma reflexão conjunta nossa sobre o sentido material e formal do princípio do devido processo legal. É bem verdade que o tema e que a urgência e que a dureza da vida nos últimos meses tem nos chamado efetivamente a atitudes concretas, proativas, instrumentalizadoras. Mas para que bem possamos instrumentalizar, penso que devemos avaliar conceitos e identificar o núcleo fundante, a matriz que liga este tema, justiça criminal virtual, com a inteligente pergunta feita pela comissão organizadora. Quando nós pensamos no princípio do devido processo legal, nos vem à mente justamente a sua origem, que, por incrível que pareça, está posta na common law e alimenta também o sistema romano-germânico. Quando nós imaginamos o princípio do devido processo legal como superprincípio capaz de limitar, capaz de ampliar a concretude dos outros princípios garantidores da pessoa humana, e quando eu falo em pessoa humana, evidentemente estou aqui concretizando na figura do cidadão e do advogado, porque estas duas figuras são indissociáveis, nós temos que termos a percepção que somente em 1988 este princípio foi cunhado expressamente. Por incrível que possa parecer, antes da Constituição de 88, a jurisprudência, quando evocava o devido processo legal, tratava tal qual uma imagem ou uma fonte de direito comparado. E aqui recordo justamente da influência da Constituição norte-americana, justamente na nossa Constituição de 1891, a primeira que tratou do habeas corpus. Pois esta regra, originada do sistema anglo-saxônico, cuja origem remonta lá à Magna Carta das Liberdades de 1215, visava justamente abrandar o autoritarismo. Visava justamente lá na Inglaterra neutralizar em parte o autoritarismo monárquico que comandava a Inglaterra. Pois o direito da terra estava destinado justamente a consolidar como garantia suprema das liberdades fundamentais dos indivíduos, limitando, freando o arbítrio desmedido do Estado. Portanto, nesta origem de devido processo legal como sendo o mecanismo de resguardo das parcelas das liberdades cidadãs, é que nós temos efetivamente sementes deste superprincípio produzindo e germinando princípios derivados. Estes princípios derivados, estimados colegas advogados, estimado presidente Ricardo, estimada diretora Fabiana, querido amigo César Souza, me parecem que estão correlacionados à nossa pergunta. Ou seja, para que possamos responder à pergunta sobre a possibilidade de uma justiça criminal virtual, nós precisaremos estarmos juntos, irmanados, produzindo uma construção interinstitucional, e a Ordem Gaúcha tem sido mais uma vez referência nacional neste campo, e é por isso que eu renovarei sempre o agradecimento ao nosso líder, Ricardo Breyer. Nós teremos que falar sempre sobre legalidade, sobre contraditório, sobre ampla defesa, sobre acesso à justiça
e sobre a garantia ao juiz natural. Em outras palavras, a justiça criminal virtual deve ser aquela que também assegure um processo justo e que também Sim, Cristiano, dá para ver o que está acontecendo aí com o doutor Marcelo? Travou, doutor César. Ele acabou caindo, Marcelo, né, doutor? Pois é. Agora é interessante, doutor César. Imagina se isso aqui fosse uma instrução com uma testemunha importantíssima no meio de um julgamento e essas coisas acontecem todo dia. Está aí um grande exemplo para a gente ter cuidado com a justiça virtual. Mas eu já queria aproveitar o gancho, enquanto o Marcelo vai e volta, que eu cometi uma gafe, doutor César, terrível. Eu me esqueci de mandar um grande abraço, um agradecimento ao doutor Ricardo Breia, agradecer a imensa gentileza do convite, fazer a minha saudação especial ao nosso presidente. Enquanto o Marcelo vai e volta, eu queria mandar um abraço para o Ricardo, então, e agradecer e parabenizar o nosso presidente. Veja, doutor Auri, eu também esqueci isso, porque é virtual e nós não estamos enxergando. É verdade. Não, uma gafe terrível. Terrível. Assim, ó, Breyer, me perdoa, mas eu tenho muito carinho pelo Breyer. Eu acho que ele nos representa, é um grande advogado e ele teve a gentileza de me ligar. Então, enfim, eu precisava fazer uma saudação, mandar um cordial abraço e parabenizar pela gestão e pelo evento. Então, me desculpa. Mas... é outra coisa da questão virtual. Ele deve estar presente na sala, nós não ouvimos. A doutora também, a nossa a líder da palestra, da conferência. Então, veja bem, como nós estamos virtual, é isso que acontece mesmo. Mas vamos ver o que vamos imaginar. Oi? Que isso aqui tivéssemos jurados, todo mundo no julgamento, fosse a testemunha mais importante, fosse o doutor Marcelo. Cadê o doutor Marcelo? Como é que fica o nosso júri, Rafa? Esse é o problema. Pois é, pois é. Olha, doutora Fabiana, vamos ver o que acontece. Tá. E para complementar a sua... Colegas, posso... Cristiano, posso fazer uma manifestação? Alô? Pode sim, doutor. Estamos ouvindo. Enquanto o doutor Marcelo não volta... doutora Rácio, o senhor pode se manifestar? Doutor Rácio? Claro, claro. Então, eu peço a gentileza de passar... Eu peço a gentileza do doutor Rácio Potter, presidente da Abracrim, para que em 10 minutos se manifeste como debatedor. Assim, ele faz a manifestação dele, se o doutor Marcelo conseguir voltar depois da manifestação do doutor Rácios, ele volta. Pode ser? Por mim, pode ser, claro. Então, doutor Rácios, por favor, o senhor terá a palavra por 10 minutos. Certo, muito obrigado. Inicialmente, saudar a todos... Eu admiti essa pessoa aqui, ó. Tá vendo? É isso que acontece, como o doutor Auri falou. Não, e ainda tem uma coisa, né? A gente tem que se preocupar com essa gafe do microfone ligado. Esse dia eu me acordei às 4 da manhã sonhando que eu tinha o microfone ligado. Eu digo, meu Deus, é a nova ambiência, né?
Doutor Vazquez, então, por favor, o senhor tem a palavra por 10 minutos. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu quero saudar a todos, agradecer imensamente o convite da OBE, doutor Ricardo Breyer, que é um parceiro da Abracrim, parceiro da Criergs, parceiro da Advocacia Criminal e da Advocacia do Rio Grande do Sul. Efetivamente, ele não está ali só simbolicamente, ele está atuando diariamente em contato com os advogados e com as entidades que representam a advocacia. Então, é um guerreiro e está sempre de braços e portas abertas para nos receber. Quero saudar, então, e agradecer o convite. Também queria estender a Fabiana Bart, que conversou comigo anteriormente e que vem desempenhando esse papel tão importante dentro da OAB. E, claro, obviamente, agradecer os colegas, doutor Auri Lopes Júnior, Marcelo Bertolucci, amigos, queridos amigos, professores e palestrantes hoje. A gente tenta sugar ao máximo a sabedoria desses palestrantes de hoje, porque são referência para a advocacia, são referência como profissionais na docência e na advocacia, e pretensões que eu tenho profissionais, então são referências para a gente, é sempre bom tê-los por perto. Também, claro, obviamente, saudar o doutor César, que estou conhecendo hoje. O senhor falou que estava conhecendo o doutor Auri. Isso é uma coisa bacana dessa virtualização. Talvez a gente não tivesse uma oportunidade de nos conhecer, e agora estamos tendo, claro que virtual, digital, mas logo que isso passar, o mais rápido possível, nós vamos poder nos conhecer pessoalmente em outras oportunidades. Eu queria saudar o senhor também, agradecer a maestria que o senhor tem conduzido os trabalhos. Obrigado. Estender o cumprimento ao doutor Ivan Pareta, parceiro. Eu lamento não ter te conhecido antes, né? A gente vem conversando sobre isso, porque assim que a gente se conheceu foi uma verdadeira honra ver tantas afinidades que a gente tinha em comum. A doutora Dineia, um grande prazer, mais uma oportunidade que a gente está junto. Doutora Neuza, que eu também estou conhecendo hoje e gostaria realmente que isso pudesse ser pessoalmente. E eu não estou aqui gastando meu tempo em vão, até porque ele é curtíssimo, né? 10 minutos. Até vinha conversando com o Cristiano antes, qual seria exatamente o meu papel, porque 10 minutos é um tempo muito curto, ainda mais para advogado criminalista. Mas eu vou tentar brevemente colocar a minha visão sobre esse tema. Concordo integralmente com o que o doutor Auri falou, e não é para rasgar a seda nem nada. A gente tem uma afinidade na forma de ver o processo penal. Poderia não ter, mas temos. Então, eu concordo integralmente com a fala dele, com as críticas muito pontuais que ele colocou, doutor Auri. E eu vou acrescentar o meu viés sobre essa questão da justiça criminal virtual. A justiça criminal, o processo penal, ele tem princípios, e esses princípios eles foram a duras penas conquistados. Um desses princípios que eu acho que a virtualização se coloca como uma bandeira que ela levanta em decorrência desse princípio é a questão do prazo razoável no processo. Me parece que esse é o tema por trás da virtualização. Talvez um dos temas, porque se diz que com a virtualização a justiça vai ser mais rápida, né? E uma justiça não rápida, ou melhor dizendo, não célere, né? Um prazo razoável, né? O doutor Auri tão bem coloca isso nos seus livros, uma justiça não razoável no seu prazo não é justiça. Não é justiça para ninguém. Não é justiça para o réu, que pode estar respondendo esse processo todo preso. Não é justiça para a vítima, que está aguardando esse julgamento que nunca sai. Não é justiça para a sociedade, que no final das contas acaba perdendo o sentido daquele processo. Não é justiça novamente para o réu, porque daqui a um pouco passou tanto tempo, ele merecia ser punido, mas na hora da punição aquilo não faz mais sentido. Não vai regenerar, não vai castigar, nenhuma das finalidades da parte final do artigo 59 vai estar sendo cumprida. Então, a justiça ela precisa ser num prazo razoável, e me parece que essa é uma das bandeiras por trás dessa virtualização dos processos, facilidade e velocidade. A questão é, esse princípio é mais importante que os outros? Não é mais importante que os outros. A celeridade, ela é tão importante
que eu poderia até colocar ela ao lado da ampla defesa, do contraditório, da presunção de inocência. Poderia até colocar ao lado nessa questão de peso dos princípios, mas não acima. Não acima. Então, ela não pode atravessar, ela não pode atropelar a qualquer custa os princípios que duramente conquistamos, como eu coloquei antes. Então, e também não podemos olhar a tecnologia e a virtualização de forma maniqueísta. Quer dizer, ela não é ruim, nem é boa. Ela é uma ferramenta. E se ela é uma ferramenta, a gente tem que saber utilizar essa ferramenta, levando em consideração que ela tem que ser célere, mas que ela não pode abdicar desses princípios tão importantes. Não pode, não pode. A gente não pode. Infelizmente, para um processo ser justo, ele deve ter um caminho. A regra vale, como o professor Aurito sempre ensina. A regra vale. Então, se a regra vale e ela tem que ser seguida, vamos seguir a regra. Vamos seguir o processo, o procedimento que está previsto na lei. Não vamos atropelar o procedimento com um ato normativo de última hora para fazer a coisa andar. Não é assim que funciona. Nós temos um rito, e o rito ele é importante. Ele não é simplesmente uma solenidade. O rito é importante, é uma garantia, e garantia é uma questão de mérito do processo. Ele não pode abrir mão disso. Então, para a gente seguir, e eu já me encaminho para o final, porque o tempo é curto, para a gente seguir, na minha humilde posição, para a gente seguir a utilização da tecnologia, a gente tem que se no meu posição, a gente tem que seguir pelo menos dois critérios. O primeiro critério é seguir protocolos e o segundo critério é ambiente controlado. Seguir protocolos de segurança, seguir protocolos de rito, seguir protocolos para que aquilo que a gente for fazer com a utilização da tecnologia não traga um ferimento a um princípio. Não vá trazer uma nulidade nesse processo. Então, a tecnologia tem que ser usada, mas não pode ferir aquilo que está previsto na norma, o rito que deve ser seguido. E o protocolo, um protocolo tem que ser criado para se estabelecer isso. A gente não tem isso. Vou dar um exemplo dessa questão do protocolo. Audiência virtual. Posso fazer uma audiência virtual? Olha, eu não posso dizer que não, não podemos ser maniqueísta nisso, eu acho que dá para fazer audiência virtual. Mas como vai ser feita? Essa é a questão. Como vai ser feita essa audiência criminal? Vai ser por FaceTime, por WhatsApp? Esse ambiente seguiu algum protocolo de segurança para eu saber que eu estou vendo aqui o professor Auri, o doutor Ivan Pareta, eu estou vendo eles ou eu estou vendo um holograma no lugar deles? Ou eu estou vendo uma filmagem que eles deixaram pronta, é uma televisão que está ali? Ou eu estou vendo alguma tecnologia de deepfake? Será que são eles que estão ali? Será que não é uma gravação? Como é que o juiz faz para saber se não é uma gravação? Será que não é o irmão gêmeo, doutor Ivan, que está ali? Como é que eu vou saber isso? Se não tem um protocolo mínimo de segurança. Ah, mas o juiz lá segue um protocolo. Ele pede para a pessoa mostrar a identidade dela. Assim, ó, esse é o protocolo de segurança. Tá, tudo bem. Eu tenho que partir do pressuposto da boa-fé do documento. Tudo bem. Mas quem é que deu esse documento? Quem é que fez esse documento? De que forma foi apresentado? Tem que seguir. Ah, mas o juiz está fazendo isso. E o outro juiz que não faz? Esse é o problema. A gente não tem um protocolo que siga todo o Brasil, e que deve ser todo o Brasil, porque o processo penal é algo federalizado, não pode ser cada lugar um jeito, não é verdade? Pela Constituição não pode ser assim. Se o processo penal não pode ser assim, então uma audiência virtual que segue o processo penal não pode ser assim também. Ele tem que seguir um rito em todo o Brasil. E é disso que eu falo quando eu falo de seguir um protocolo. Por exemplo, começou a audiência, apresenta a identidade. Outra coisa, faz assim, ó, no rosto. Bota a mão para mostrar que não é uma gravação. Outra coisa, a qualidade da filmagem tem que ser boa. Porque se a qualidade for ruim, qualquer pessoa se passa por qualquer pessoa. Outro exemplo, fazer perguntas. Como é que está o tempo hoje aí em Porto Alegre? Por que isso, pessoal? Por que isso, gente? Porque dá para fazer um vídeo programado para aquelas respostas. Eu vinha conversando isso com profissionais da área de tecnologia e eles me falavam, olha, não é porque o homem foi à Lua
que todo homem pode ir à Lua. Certo, eu concordo. Mas você concorda que depois que o homem foi à Lua, muitas outras pessoas conseguiram ir e cada vez mais vai se tornar possível isso? O que, que a gente quer dizer com isso? É que se alguém consegue falsificar muito bem hoje e é uma coisa distante, aos poucos isso vai começar a ser frequente. Então, a gente tem que estar preparado para esse cenário. Tem que seguir algum protocolo mínimo. E aí eu vou na segunda parte, que é ambiente controlado. O ambiente controlado que eu digo é que dentro da sua casa é difícil ter esse ambiente controlado. Eu posso estar sendo ameaçado, alguém pode estar aqui onde não aparece a minha mão com uma arma me dizendo, ó, fala tal coisa. Então, quando o juiz pede, por exemplo, para dar um 360 com o celular ou com a webcam para mostrar que não tem nada atingindo a minha voluntariedade do ato, é uma forma de um protocolo, uma forma de um mínimo de ambiente controlado. Mas o que seria melhor do que isso? Salas em que... Bom, a gente quer a rapidez, vamos fazer o seguinte, então. Salas em que haja 3 monitores, uma webcam, espalhadas Brasil afora, em que as testemunhas vão lá prestar depoimento, um segurança cria um protocolo, mais uma vez, de verificação dessa pessoa que vai entrar nessa sala, e não tem uma pessoa, é tudo virtualizado, só a única pessoa dentro dessa sala é a testemunha que vai prestar o depoimento. Não é o melhor dos cenários, mas é um cenário possível. Doutor Rácio, o seu tempo se esgotou. Mais 2 minutos, pode? Eu sabia que isso ia acontecer. Mas o que eu quero dizer com isso é que essa é uma possibilidade. Quer dizer, não é o melhor dos cenários. E aí eu me encaminho para o final, finalmente, com perdão da redundância, que, obviamente, esse cenário não é o ideal. Ainda é muito importante o olho no olho. Ainda é muito importante. E no processo penal, isso faz muita diferença. Faz um absurdo de diferença. Tem estudos que comprovam que se o juiz acordou de bom humor, a sentença vai ser de um jeito. E se ele acordou de mau humor, a sentença... Se o juiz, naquele dia, teve que levar o cachorro no veterinário, ele julgou de um jeito, aumentou a pena. Então, o que eu quero dizer com isso? O fato de olhar para a pessoa no olho torna aquele ato humano. E eu, estando aqui, eu me sinto muito à vontade para ser como um comandante de um exército que vai fazer alguma atrocidade e não me importo, porque eu não estou vendo o que está acontecendo. Então, eu toco ficha. Né? Então, eu quero agradecer novamente ao AB, agradecer muito o Ricardo Breyer, agradecer o doutor Aurido, doutor Marcelo, professores, Ivan, Dineia, todos os colegas, especialmente o doutor César, que nesse momento teve a paciência de me deixar mais esse tempinho, e estou à disposição aí para os debates posteriores. Muito obrigado. Doutor Rácio, muito obrigado. Desculpe a questão do tempo, mas é a programação que nós tínhamos. Eu consulto o Cristiano, como é que está a situação do doutor Marcial? Estou conectado. Peço que, se o senhor quiser continuar... Continuamos. Lhe passo a palavra, então. Perfeito. Estimados colegas, me perdoem, a minha conexão caiu e eu estou em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Portanto, o celular, a partir de agora, é o nosso instrumento. E vamos prosseguir. Eu dizia justamente que, dentre as nossas tarefas, os nossos desafios, estava justamente a necessidade de identificarmos qual o núcleo fundante. Portanto, falava do devido processo legal, no sentido material, como uma necessidade de aferição não só dos atos do Poder Executivo, mas também do Poder Legislativo. O tema especificamente considerado, justiça criminal e sua viabilidade, ele nos traz uma reflexão sobre o devido processo penal no seu sentido procedimental. E é interessante porque a doutrina que estuda o tema aponta que este princípio, ou seja, o direito de processar e ser processado, em conformidade com as normas estabelecidas para tanto, destina-se ao juiz por primeiro. Portanto, quando nós cogitamos de justiça criminal virtual, nós temos que perquirir sobre as outras garantias decorrentes
do devido processo legal, como o acesso à justiça, o direito ao juiz natural, o tratamento paritário às partes, a publicidade dos atos, a motivação das decisões judiciais, a duração razoável do processo. Caiu de novo. Pois é, a nossa conexão caiu de novo, o que me faz crer, querida diretora Fabiana, Fabiana Bart, que aquela ideia dos hackers que nós fomos vitimados ontem persegue os homens e mulheres de ordem, né? Me coloco aqui na condição de vítima daquele e faço aqui, claro, de maneira jocosa, que não estão querendo que a voz da cidadania seja cumprida. Consulto se me escutam bem. Pergunta técnica, se me escutam bem? Sim, doutor, pode continuar. Posso continuar. Pois eu dizia justamente que este núcleo fundante, esse processo devido legal, nas palavras de Fred Didier Jr., esse direito fundamental de conteúdo complexo, ele nos aponta para a dimensão cidadã do tema. Portanto, justiça criminal virtual, meus caros amigos e colegas, obrigatoriamente nos remete para um tema sempre presente no nosso país, que é o tema da cidadania. E aqui me permitam a honra do momento, presidente Ricardo, com a sua autorização, evocar a nossa instituição, a Ordem dos Advogados do Brasil, porque a avaliação sobre a cidadania sempre foi um núcleo essencial das nossas atuações. E quando eu falo em cidadania, eu trago a imagem do advogado, da voz da cidadania e do cidadão brasileiro. Aqui, sem querer fugir do tema, mas tentando conectar o tema justiça virtual criminal ao devido processo legal e à ideia de cidadania, a história recente nos mostra que justamente a criação da Ordem dos Advogados do Brasil, em 1930, ela nasce justamente pela complexidade das novas relações que vigoravam no Brasil naquele momento. Sabemos todos que a República Velha, que vigorou entre 1889 até 1930, produzia voto de cabresto, controlava eleitores, mantinha os votantes nos currais eleitorais e, com a política café com leite e com capital decorrente da sobra da política café com leite, que entra em declínio com a Primeira Grande Guerra Mundial, começa a industrialização no nosso país. Portanto, a Revolução de 30, ela introduziu justamente no cenário brasileiro novas vozes na política, intelectuais, membros das camadas médicas, que buscaram romper com as elites oligárquicas que asfixiavam a capacidade de fala do povo. Este tema, não por acaso, lá em 1823, na primeira Assembleia Constituinte, foi o grande tema que ensejou a definição sobre quem seria cidadão brasileiro. A maior parte dos debates em 1823 eram voltados justamente sobre a seguinte pergunta: quem será cidadão brasileiro? A Constituição de 1824 reduzia a poucas pessoas o conceito de cidadania. E vejam como esse tema é absolutamente atual. O que nós estamos aqui pensando juntos é se efetivamente é possível a manutenção da inclusão cidadã daquele que fala por meio do advogado. Essas realidades, portanto, são absolutamente atuais, porque aquela complexidade de 1930,
que tratava justamente do início do processo de industrialização no Brasil, que tornava relações sociais mais complexas, que exigia o advogado, e por isso a regulamentação da profissão, aquele profissional sai da sua, do seu conforto lá do século XIX, quando exigia e praticava atividade exclusivamente privada. A advocacia no século XIX era uma profissão de caráter liberal, dependente das capacidades intelectuais, de formação subjetiva e desvinculada da coletividade, e ela migra, no século XX, para mais do que uma profissão, para um ofício quase sacerdotal, e além da representação privada, ela busca sua verdadeira vocação no século XX e atinge de uma profissão com pautas sociais e de grande rompimento com o paradigma individualista. Portanto, a regulamentação da advocacia, a partir da criação da OAB, muito incentivada, impulsionada pelo valoroso Instituto dos Advogados Brasileiros, consolida a advocacia como um serviço público de larga abrangência coletiva. Portanto, nas linhas do que já foi dito, inclusive, pelo Supremo Tribunal Federal, nós somos voluntários de ordem e estamos aqui trabalhando pela voz de cada cidadão deste país. Portanto, as atribuições do advogado, como sabemos todos, transbordaram um ministério exclusivamente privado e ganharam justamente o interesse coletivo. Não por acaso sabemos, né, presidente Breyer, que já na criação da OAB, lá em 1930, a ordem se depara, anos depois, poucos anos depois, com questões estruturais, paradigmáticas, como, por exemplo, a criação da Lei de Segurança Nacional, ou como, por exemplo, em 1936, a criação de um Tribunal de Segurança Nacional, órgão do judiciário, à época, subordinado ao Executivo. O sociólogo Thomas Marshall, falecido em 1981, autor contemporâneo, quando reparte o conceito de cidadania, nos ensina que cidadania civil, e esse é o nosso tema de hoje, cidadania civil é, efetivamente, o exercício das liberdades individuais, da liberdade de crença, do direito de ir e vir, da liberdade de pensamento, da condição de celebrar contratos, da liberdade de imprensa e, mais do que isso, o tema que nos reúne nesta manhã está ligado ao direito à justiça. Pelo devido processo legal, esse direito deve afirmar e deve fazer valer os outros direitos. Para Marshall, sociólogo, pensador, são os tribunais judiciários as instituições ligadas efetivamente à concretização dos direitos civis. Portanto, mais uma vez, foi inteligente a nossa OAB, irmanada com as demais instituições, produzindo não só diálogos interinstitucionais, mas atuações concretas para valer a cidadania civil, sem a qual a cidadania política e a cidadania social não se realiza. Quando nós falamos neste tema e pensamos que estamos aqui falando do que há de mais sagrado em termos de voluntariedade cidadã, nós temos que perceber juntos que a justiça criminal virtual está relacionada efetivamente à concretude da voz cidadã. Não por acaso o artigo 133 aponta exatamente isso. E o advogado, como esgrimador do sistema, da administração da justiça, ele é peça absolutamente essencial. Eu quero lhes dizer que eu tenho preocupações com um país pobre como o nosso, que ainda busca o seu melhor destino. Tenho uma necessidade de bradar para que todos nós possamos agir de forma empática. Eu quero dizer, estarmos no local do outro,
porque o processo virtual é, sim, uma realidade. Há uma irreversibilidade neste tema, mas nós precisamos conceber e perceber que esta realidade, vitoriosa em muitos cantos e recantos do país, ela não é uma presunção absoluta por diversos fatores. E, portanto, eu quero lhes dizer que, como advogado e como cidadão, eu acredito, sim, na justiça criminal virtual, desde que ela cumpra com empatia, com sensibilidade, a pauta da cidadania. E, portanto, esta pauta será também não só da advocacia, mas da cidadania, da advocacia e do poder judiciário. Não há país livre sem poder judiciário com garantias reconhecidas, afirmadas e cumpridas. Mais uma vez, rogando escusas pela queda duas vezes da internet deste advogado, eu gostaria de encaminhar as palavras finais, dizendo, presidente Ricardo, caríssima diretora Fabiana Bart, que duas citações me parecem necessárias para o meu alento interno, para as minhas reflexões internas desse tema. Uma do clássico Rui Barbosa, que aponta sempre a atual reflexão de que os verdadeiros defensores da liberdade são os amigos mais sinceros da ordem, que é a sua necessidade suprema. E uma segunda reflexão, absolutamente contemporânea, feita por Daniel Santoro, que preside a ONG na nossa cidade de Porto Alegre, Parceiros Voluntários, e que há 25 anos faz voluntariado. Daniel Santoro, de forma muito convergente, quando eu falo em convergência, eu vislumbro a nossa OAB, a nossa Caixa, porque convergência se coaduna com capacidade de diálogo, mas também com independência, é isso que os nossos líderes estão fazendo. Daniel Santoro dizia uma coisa que eu penso que é necessária nesta questão, nesta indagação sobre a justiça criminal virtual. E penso que a pandemia pode ter nos ajudado um pouco mais neste sentido, em que pese tantos danos, tantas mortes, tanta falta de comunicação sadia. Daniel Santoro, semana passada, em uma conferência, este que não é nosso colega, mas é um voluntariado, um cidadão brasileiro, gaúcho, e que vive aqui, apontou o seguinte: não importa quem está certo, mas importa que dê certo. Mais do que nunca é importante, dizia Daniel Santoro em conferência sobre o momento endêmico que vivemos, e eu penso que este tema se aplica, sim, ao processo virtual, à justiça virtual, mais importante é estarmos no lugar do outro. O mundo está tão complexo que a resposta não está apenas em uma frente. Não será o agente privado, ou o terceiro setor, ou o governo, dizia Daniel Santoro, que dará a resposta. Conseguiremos algo diferente apenas se todos andarem juntos. A solução, dizia o palestrante, conferencista, está na cocriação. Num contexto de divisão e polarização, não queremos saber quem está certo, mas queremos que dê certo. Queremos que dê certo. Precisamos juntos cocriar caminhos e soluções. Eu acredito, sim, na justiça criminal virtual, desde que exista isso que estamos fazendo no plano interinstitucional, dialogando, convergindo, visualizando os nossos pontos de convergência, para que, além desses, possamos buscar outros pontos de convergência. E, quando a convergência não for possível, eventualmente, que possamos mirar no homem e em toda a sua grandiosidade, porque, afinal de contas, o ser humano é a grande fonte de realização
de absolutamente tudo na vida existencial. Eu ontem perpassei a leitura sobre uma obra muito sensível que me tocou profundamente e talvez imbuído pelo espírito do tema, Justiça Criminal Virtual, eu tenha me influenciado, mas o fato é que penso que esta breve citação do romancista português Walter Hugo Mãe é absolutamente pertinente ao momento em que vivemos e ao que se chama de vida digital. Disse recentemente, em uma obra chamada O Paraíso São os Outros, o seguinte, o escritor luso: um dia eu e essa pessoa desconhecida vamos nos encontrar por algum motivo. E uma intuição talvez nos diga que chegamos à vida um do outro. Eu nem sempre acredito nisso, mas não posso deixar de estar atento. Aliás, sou mesmo assim. Fico atento a toda a gente. Gosto de olhar discretamente, confesso. Imagino a vida dos outros, não por cobiça. É por vontade que dê certo. Acho que invento a felicidade para compor todas as coisas e não haver preocupações desnecessárias. E inventar algo é bom. É melhor do que aceitarmos como definitiva uma qualquer realidade. A felicidade também é estarmos preocupados só com aquilo que é importante. O importante é desenvolvermos coisas boas, juntos, pensar, sentir, fazer. Muito obrigado à advocacia e à cidadania do Rio Grande do Sul. Parabéns, presidente Ricardo Breyer, por uma gestão majestosa que merece o nosso aplauso. Parabéns, presidente Pedro Alfonsin. Parabéns, diretora Fabiana e todos os colegas que nesta mesa virtual nos receberam de forma tão calorosa. Eu acredito, sim, na justiça criminal virtual a serviço do antropocentrismo, valorizando mais do que nunca o advogado e o cidadão. Muito obrigado a todos e que Deus nos proteja com muita saúde, com muita fé. Vamos vencer este grande desafio coletivo que atinge todos nós. Muito obrigado. Doutor Marcelo, parabéns pela sua manifestação, pelo brilhantismo das suas palavras. E quem é interrompido duas vezes no meio da palestra sofre sempre algum prejuízo. Mas o senhor mostrou que estava muito seguro do tema e nos brindou com uma bela palestra. Muito obrigado. Estamos ansiosos para ouvir agora os demais debatedores. Passo, então, a palavra ao nosso presidente da CRIERGS, doutor Ivan Pareta de Oliveira Júnior. Doutor Ivan, por favor, 10 minutos. Bom dia, senhoras e senhores. Inicialmente, eu saúdo a todos os participantes. Doutor Ricardo Breyer, presidente da OBRS, na pessoa de quem saúdo a todos os colegas de ordem e os organizadores desta bela conferência. Presidente Mesa, doutor César Souza, meus parabéns pela condução dos trabalhos. Os palestrantes, doutor Auri Lopes Júnior, infelizmente não tive a honra de ser seu aluno, mas nos encontramos algumas vezes no mestrado em Ciências Criminais da PUC. Doutor Marcelo Bertolucci, que assim como Cláudio Lamacchia, Ricardo Breyer e outros grandes presidentes, gravou seu nome na história da OBRS pelo excelente trabalho realizado na sua gestão. Aos debatedores, Dr. Rassus Potter, na pessoa de quem saúdo a todos os membros da Abracrim RS e também das associações com irmãs, como a Anacrim RS. A doutora Dineia Anzileiro da Opisol, nossa vice-presidente, na pessoa de quem saúdo a todos os colegas, advogados criminalistas associados da nossa CRIERGS. Também faço uma saudação muito especial à nossa relatora, doutora Neuza Bastos. Agradeço muito pelo convite, representando os colegas da CRIERGS, e aproveito para parabenizar o ABRS pelo brilhante trabalho desempenhado durante esses tempos difíceis que enfrentamos.
Eu lembro que logo que a advocacia passou a utilizar os certificados digitais aqui no Rio Grande do Sul, eu comemorava a conquista da facilidade de poder peticionar diretamente no meu escritório, enquanto meu sócio, com mais idade, manifestava certa preocupação com o uso da nova tecnologia. Eu inicio a minha fala dividindo essa experiência com o objetivo de já deixar clara a minha posição no sentido de que toda tecnologia deve ser utilizada sempre com o propósito de inclusão e jamais de exclusão. Evidentemente que com o apoio da OBRS, prestado aos advogados mais experientes, inclusive no sentido de capacitação para o uso das ferramentas, o meu sócio também passou a utilizar o certificado digital e atualmente considera um avanço muito relevante. Em reunião com a chefe de polícia no mês passado, com a participação da doutora Karina Contiero, presidente da SEDAP, representando a OBRS, nós falávamos sobre alguns dos problemas pontuais que os advogados criminalistas estariam enfrentando aqui no Estado, em relação aos acessos aos inquéritos policiais. E a doutora Nadine Anflor, muito atenciosa, prestativa, como sempre, nos tranquilizava, no sentido de que a partir de agosto, este mês, já teríamos os inquéritos eletrônicos no Estado. Certamente tivemos um grande avanço nesse sentido, como muitos outros realizados pela atual chefia de polícia. Ocorre que no início dessa semana foi necessário um novo contato com a OBRS e com a chefia de polícia, pois os advogados seguem sem acesso imediato e pleno aos inquéritos, já eletrônicos, diante de que alguns delegados estariam marcando as peças como se estivessem em sigilo, restringindo o acesso e peticionamento dos defensores. Eu tenho certeza que o problema vai ser solucionado, assim como raramente temos problemas com os inquéritos da Polícia Federal, por exemplo, mas faço referência a essa situação porque é muito recente, apenas com o propósito de firmar ainda mais o nosso posicionamento no sentido de que qualquer tecnologia deve servir para facilitar o acesso do cidadão à justiça e jamais para dificultar. Dito isso, eu gostaria de tratar brevemente, após a brilhante explanação dos colegas que me antecederam, sobre algumas questões pontuais diretamente relacionadas ao tema. Inicio, então, falando sobre as audiências de instrução virtuais. Nós entendemos que, em determinadas situações específicas, objetivando a viabilização da prestação jurisdicional durante a pandemia, sejam válidas as audiências de instrução virtuais. Pensando no caso de um réu preso, por exemplo, que depende do andamento processual com a produção de provas testemunhais para possível revogação da sua prisão preventiva, existindo a concordância do próprio acusado e de seu defensor, penso que não exista óbice para a realização da instrução de forma virtual durante a pandemia. Contudo, diante da manifestação do advogado, no sentido de que a realização da audiência de instrução de forma virtual violará suas prerrogativas profissionais e, com elas, o direito do assistido à ampla defesa devido ao processo legal, entendemos que deveria ser adiada para o momento em que for possível a sua realização presencial, sem que tal requerimento seja utilizado posteriormente para fins de embasar a futura decisão, inclusive no que tange eventual alegação de excesso de prazo. É possível realizarmos as audiências de instrução de forma virtual? Entendemos que sim, com a concordância dos advogados. Talvez até pós-pandemia, como já é mais comum na Justiça Federal. Já em relação às audiências de custódia virtuais, que é um tema que eu gostaria de trazer também, é importante salientar que, embora tenhamos a previsão do direito do preso ser apresentado à autoridade judicial em tempo razoável em diferentes tratados, as audiências de custódia apenas se tornaram realidade no Brasil nos últimos 5 anos. Após entendimento do STF, regulamentação pelo CNJ e agora com recente previsão legal. Certamente foi uma grande conquista. Ocorre que a audiência de custódia possui diferentes objetivos, dentre eles especialmente assegurar o acesso direto do preso à autoridade judicial, que antes ocorria apenas na audiência de instrução meses após a prisão, objetivando com isso coibir algumas situações, dentre elas casos de violência policial, inclusive de tortura. Outro objetivo se dá no sentido de que o indivíduo preso possa demonstrar pessoalmente, e também por meio da sua defesa técnica, o não preenchimento dos requisitos que poderiam justificar a sua eventual prisão preventiva. Embora tenhamos uma situação extraordinária durante a pandemia, nós temos o receio de que uma exceção no sentido da realização de audiência de custódia de forma virtual, que entendemos não cumprir plenamente com seu propósito, possa se tornar regra após a Covid-19. É possível a realização de audiência de custódia por meios eletrônicos? Durante a pandemia, em locais onde a situação esteja muito grave, com muita cautela no procedimento, com protocolos rígidos, como muito bem referido pelo Dr. Hassos, entendemos que é melhor do que simplesmente não realizar a audiência. Mas após a normalização da situação em relação à Covid-19, compreendemos que não seria adequada, pois não atende plenamente aos seus propósitos. Já outra situação, diz respeito ao júri virtual. Respeitamos algumas posições que já ouvimos sentido contrário, mas concordando com o que foi muito bem referido pelo Dr. Auri, entendemos que o tribunal do júri serve justamente para que o acusado seja julgado por seus pares
E para isso é imprescindível que o julgamento ocorra nos termos do que já está estabelecido, de forma física, presencial, inclusive considerando que a experiência do plenário, com contato visual e demais elementos empregados pelos defensores, muitas vezes são tão relevantes para o resultado quanto a própria discussão técnico-jurídica. Por essa razão, dentre outras questões, em razão do tempo, né, não vou poder enumerá-las, mas entendemos que seja plenamente inviável a realização de júri virtual, ainda que durante a pandemia de Covid-19, devendo ocorrer o adiamento para o momento em que o Estado disponibilize estrutura física para sua realização de forma segura, como já está ocorrendo em algumas comarcas aqui no Estado. Também convém ressaltar que a advocacia privada e a pública devem unir forças para assegurar as suas prerrogativas profissionais e o acesso à justiça, mas também é necessário observar as peculiaridades de cada atuação. Evidentemente que a atuação de um defensor público, que possui centenas de assistidos, é diferente em alguns aspectos da atuação da advocacia privada. O advogado que está acostumado a fazer um trabalho mais individualizado, com número reduzido de assistidos, para que ele não comprometa a qualidade do serviço que é prestado, tendo acesso constante aos magistrados e assessores quando necessário, está enfrentando inúmeros problemas durante a pandemia. Inclusive, entendo que a falta de acesso aos magistrados talvez esteja sendo o maior dos problemas que enfrentamos. O que estamos passando nessa situação já sinaliza o que poderia acontecer se essas exceções virarem regras. Como o meu tempo já está se esgotando, eu quero encerrar a minha breve explanação no sentido de que entendemos que, em razão da pandemia de Covid-19, é natural que a nossa forma de trabalho mude em alguns aspectos, assim como praticamente todas as atividades profissionais estão mudando. Muitas das tecnologias vieram para ficar. São um avanço sem retorno. Mas não podemos permitir retrocessos em relação às prerrogativas da advocacia e defesa dos direitos dos nossos assistidos, como muito bem referido pelo Dr. Marcelo Bertolucci. A advocacia é indispensável à administração da justiça, e isso deve ser considerado por todos os nossos gestores e governantes antes de qualquer decisão. Impedir a advocacia de exercer plenamente o seu trabalho é calar a própria sociedade. É fundamental, portanto, fixarmos a posição da advocacia no sentido de que determinadas conquistas da nossa classe, especialmente por intermédio da OBRS e associações, devem ser observadas em todas as decisões e deverão também ser mantidas na sua integralidade assim que a situação da pandemia estiver sob controle, observados, logicamente, os avanços tecnológicos que não impliquem em prejuízos. Mais uma vez, agradeço a todas e todos e encerro a minha fala. Muito obrigado. Doutor Ivan, muito obrigado pela sua participação. Realmente o tempo é curto, mas não temos outra forma de agir. Poderíamos ficar a tarde toda discutindo essa questão tão relevante, mas, de qualquer maneira, a sua participação foi brilhante. Muito obrigado. Passamos agora a ouvir a doutora Dineia Anzileiro Del Pizol, mestre em Ciências Criminais, professora e vice-presidente da CRIERGS. Doutora Dineia, a palavra é sua por 10 minutos. Muito boa sorte, então, na sua manifestação. Obrigado. Obrigada. Bom dia a todos. Primeiramente, então, eu gostaria de saudar todos os colegas advogados e advogadas que estão nos assistindo hoje. Fazer um agradecimento muito especial ao Dr. Ricardo Breyer, ao nosso presidente, e especialmente para a doutora Fabiana, que foi quem fez esse convite, do qual fiquei muito honrada, muito lisonjeada, e de uma grande responsabilidade de dividir uma mesa com colegas valorosos, com o meu ex-professor, né, professor Auri, com o doutor Marcelo, com o Ivan, que é meu colega na CRIERGS, com o Rácios, que é o presidente da Abracrim, e uma saudação muito afetuosa à doutora Neuza, com quem divido várias tarefas na Comissão de Direitos Humanos da OAB desde meados de 2013, que estamos aí numa luta constante pela reafirmação e efetivação dos direitos humanos. Estendo também os meus cumprimentos a todos os associados da ACRIERGS, da Abracrim, da ANACRIM, e toda a demais assistência, incluindo alunos, ex-alunos, que nos acompanham agora. Diante do curto espaço de tempo que nós temos, né, para tentar cumprir esse protocolo, eu não vou reiterar a importância desse tema que nós estamos debatendo hoje. Eu peço licença para usar de todas as novas palavras que nós acrescentamos, né, ao nosso vocabulário no dia a dia, no cotidiano dessa pandemia. Peço licença e liberdade para usar a expressão achatamento da curva,
fazendo uma analogia à justiça criminal virtual como próximos de um achatamento da defesa. Achatamento da defesa por quê? Porque é inegável que estamos diante de muitos avanços tecnológicos importantes e que, inclusive, estão mudando a nossa percepção. Hoje nós trabalhamos com a ideia de entregas domiciliares serem possíveis através de drones, temos a telemedicina que vem chegando, que é talvez tão necessária, né, e tão controversa como a própria audiência criminal virtual. E, efetivamente, me parece que quando pensamos em justiça criminal virtual, nós estamos avaliando uma perspectiva dissociada da velocidade. Primeiro, né, deve acontecer, mas quando? Segundo, deve acontecer, mas quanto? Né? Pensar nessa proporcionalidade, pensar nesses percentuais. Voltando, então, esse nosso olhar e atenção para os aspectos mais qualitativos dessa perspectiva do que quantitativos. Por quê? É indiscutível que essa justiça criminal virtual nos conduza a uma ideia de assepsia, que foi também o que o professor Auri colocou na fala dele, né? Essa ideia de assepsia, essa ideia de ausência de elementos multissensoriais que compõem os instrumentos de garantias constitucionais. Traduzindo, nada supera a presença física de todas, né, as pessoas que se fazem importantes no processo penal. E também pensarmos, né, que muitos dirão que vozes se ergueram contra a Revolução Industrial, por exemplo, contra a própria televisão, numa resistência às transformações das relações, e que isso acabou nos levando ao progresso. Pensarmos também nas alegações de que a administração da justiça seria ainda mais desigual, uma vez que a internet, conexão, acessibilidade, velocidade são precárias em muitos estados, em muitos municípios. Nós mesmos vivenciamos, né, neste evento, a queda da internet e problemas relacionados à tecnologia. Então, eu penso que este acesso... Nossa, não sei o que aconteceu agora. Está todo mundo me ouvindo? Estoura aqui. Situações, né? Situações que a tecnologia nos traz, né? Precisamos viabilizar esse exercício da defesa, mobilizar, então, sociedade civil, entidades filantrópicas, né, que hoje comportam incubadoras, startups, para que se encontrem soluções inovadoras, né, soluções criativas. Assim como nós vendemos a ideia de saúde, a ideia de educação, daqui a pouco pensarmos na ideia de segurança pública, onde situa-se, né, a justiça criminal virtual, também como algo a ser pensado e debatido, né, por essas entidades. Estamos diante da possibilidade de fazer valer todos os discursos de direitos humanos, de garantias, de instrumentalidade, de buscar soluções que preservem o pleno direito à defesa, o que não é uma tarefa fácil, né? Da mesma forma, encontrar meios que viabilizem a justiça criminal em tempos de pandemia, nos comprometermos com os mais vulneráveis e assumirmos o compromisso de pensar qualitativamente, né? Então, novamente aqui, imaginando, né, só ver o meu tempo aqui. Penso que deveríamos ficar constrangidos com a ideia de aceleração da justiça penal, seja através de uma audiência, né, seja através de outros meios que possam, de alguma forma, acelerar julgamentos e pensar nesses processos que estão parados. Mas também pensarmos que se situam seres humanos e não é possível senti-los pela tela do nosso dispositivo eletrônico. O vírus, ele não trouxe a virtualização. Ela já existia. O que ele fez foi nos colocar diante do desafio de saber em qual velocidade e qualidade ela irá acontecer.
E eu acredito que esse seja o nosso maior desafio. Eu acredito que essa seja a nossa maior causa. Né? Estamos falando de virtualização. Então, eu quero falar de humanização, né? Da possibilidade de humanizar essa virtualização, se é que isso é possível. Né? Mas pensarmos juntos, porque, como aprendi com o professor Auri, com todos os demais professores do mestrado em Ciências Criminais, esta é uma situação complexa e não existem respostas simples para situações complexas. Quero convidar vocês para que todos juntos possamos pensar e buscar essa solução e que não façamos da justiça penal um takeaway, senão daqui a pouco teremos um lockdown, mas de direitos humanos. Agradeço novamente o convite, agradeço a todos os colegas que participaram comigo e dentro do meu curto espaço de tempo era estas palavras que eu queria deixar para vocês. Meu muito obrigada. Muito obrigado, doutora. Parabéns pela sua manifestação. Foi brilhante. Chegamos, então, ao final das manifestações dos palestrantes e dos debatedores. Eu quero agradecer ao doutor Auri Lopes Júnior, doutor Marcelo Bertolucci, pelo brilhantismo das suas palestras, aos debatedores, doutor Rácius Potter, doutor Ivan Pareta de Oliveira Júnior e a doutora Dineia Anzileiro Dalpisol. Todos foram brilhantes, todos nos deixaram o que pensar sobre essa questão. Chegamos à conclusão geral de que é irreversível, é uma modernidade que não tem como deixarmos de utilizar, mas que tem maneiras e formas que teremos que pensar e aplicar. Não tem como ser simplesmente utilizada de forma unilateral, como o judiciário muitas vezes quer nos impor, e tem a questão de um país continental com situações as mais variadas possíveis, como uma Amazônia, por exemplo, que demora 2-3 dias de uma cidade para outra, como bem lembrou o doutor Auri, o farol da solidão aqui no Rio Grande do Sul, a nossa fronteira, e N outras situações, Mato Grosso, Pantanal, aqui Porto Alegre, hoje, a palestra do nosso colega doutor Marcelo teve 2 interrupções. Então, não tem, tem que ser muito estudado, muito visto. Eu consulto a doutora Fabiana, se ela quer se manifestar, fazer uso da palavra, agora. Obrigada, doutor César Souza. Apenas aqui para dizer que, na condição de organizadora científica e executiva, como referiu o nosso sempre presente Marcelo Bertolucci, estava acompanhando o painel, pedimos escusas, né? Embora a falha na interrupção não tenha decorrido de uma ação nossa, mas por possibilitar a realização da conferência desta forma, né, 100% telepresencial, entendemos aqui, por parte da organização, de pedir escusas a vocês todos, né, que tiveram essa interrupção na transmissão, especialmente ao nosso querido Marcelo, ao nosso presidente também do painel, o condutor dos trabalhos, doutor César Souza, e a todos os demais que também estão realizando este evento nesta manhã conosco, e também aos que estão nos assistindo, né? Nós tivemos simultaneamente mais de 1000 pessoas acompanhando esse painel, o que nos faz ver que escolhemos os temas, né, deste painel e os palestrantes e debatedoras e relatora e presidente de mesa. Enfim, muito obrigada e já estamos aí aptos, não é, a ter discussões mais fundamentadas em relação à virtualização
da justiça criminal. Gostei muito, doutora Edneia, que não seja um takeaway, senão teremos um lockdown. Gostei, não é a minha área de atuação, mas acho que é um bom, uma boa paráfrase para representar tudo que nós estamos vivenciando nessa área. Muito obrigada, doutor César, ele levou a palavra para finalizar a nossa transmissão. Doutora Fabiana, muito obrigado pela indicação, embora eu entenda que a senhora tenha errado, mas agradeço. Saúdo a senhora pelo excelente trabalho, tanto na sua diretoria, quanto pela organização desta nona conferência, que está sendo um sucesso. Saúdo o nosso presidente, Ricardo Breyer, por todo o trabalho desempenhado como nosso presidente nesta fase tão difícil da advocacia. E quero dizer que essa falha que deu na palestra do doutor Marcelo veio a calhar para mostrar como é frágil o sistema e como nós temos que pensar muito. Eu acho que essa falha, no fim, veio a calhar. Declaro, então, encerrados os trabalhos desta palestra. Muito obrigado a todos. Obrigada, doutor. Doutor. Quem eu não falei? Doutor Marcelo já saiu. Oi. Obrigado, doutora Fabiana. Obrigado, doutor César.